John Textor faz declaração forte e pode ser que deu aí o primeiro passo para a criação de uma liga, cara. Eu vou falar para vocês o que ele postou ontem no seu Instagram, enfim, colaborando ali até com a com o que foi falado pelo Abel, cara, então vamos falar sobre isso e vamos falar sobre as intenções aí de algumas pessoas importantes já no futebol brasileiro sobre a criação da nova liga independente da CBF, o que seria um grande avanço, na minha opinião. Além disso, vamos falar também da solução do Botafogo ao Damian Soares. Parece que o Botafogo pode ter encontrado aí uma solução, mas vai depender muito do Peyarol, né? Vamos falar ainda também sobre a questão. Do PVC, cara, eu quero saber a opinião de vocês aí sobre um comentário do PVC sobre o Botafogo, cara. Chega a ser até um pouco engraçado, mas eu quero saber a opinião de vocês e vamos comentar sobre aí o Botafogo ganhando um reforço entre muitas aspas pra zaga, cara. Então vai chegando junto, vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal, compartilhando esse vídeo com seus amigos, porque aqui no Fogão do Meu Coração você não perde nada. Vou soltar a intro e vou voltar com o Botafogo e as principais notícias na sua tela. Vem comigo! Bom, vamos começar aí com a notícia menos importante, que para mim de fato é a opinião do PVC sobre o Botafogo, cara. Mas não posso deixar de mostrar aqui, até porque eu quero saber a opinião de vocês. Deixe aqui nos comentários, tá? O Botafogo é o líder por pontos ganhos, mas Fortaleza é o líder por pontos perdidos. Gosto de ter uma noção assim, foi o que falou PVC. Vamos tentar entender o que ele quis dizer aqui, que é difícil até entender o que ele quer dizer, tá? Ele falou o seguinte: ó, até o final dos anos 60 se usava essa classificação por pontos perdidos. Tem um caso que explico por porquê. Em 68 o Santos foi campeão paulista em jogo contra o Palmeiras ganhou de 3 a 1 e o Palmeiras tinha 15 jogos a menos. Como você faz a classificação? Vai pegar 15 vezes 2, pontuação da época, 30 pontos. Não dá para chegar em 31. Gosto de ter noção pelos pontos perdidos. O líder é o Botafogo, 43 pontos. Beleza. Pode ser que nunca mais Fortaleza e Flamengo possa alcançar o Botafogo porque os jogos não estão marcados. Mas fato é que o Fortaleza perdeu 21 pontos, o Flamengo perdeu 22 e o Botafogo perdeu 23. Então, por pontos perdidos, o líder é o Fortaleza. Agora, por pontos ganhos, classificação que estamos acostumados, o líder é o Botafogo. Cara, o cara falou de outra forma de classificação deu uma volta no mundo retomou os anos 60 para falar que o Fortaleza pode ser o líder aí do campeonato brasileiro cara é até difícil entender e trazer para vocês aqui é o que que ele falou cara que realmente é separei a matéria aqui porque é algo na minha opinião tão cômico que eu não poderia deixar de mostrar para vocês. então deixe aqui nos comentários o que você acha disso que o PVC falou, se é que você conseguiu entender o que o PVC falou aí sobre a questão do Botafogo e da liderança e que para ele aí o líder por pontos perdidos seria o Fortaleza, cara bizarro. bom, vamos falar de Damião Soares, cara, vamos agora começar as notícias que importam aqui. o Damião Soares pode ser liberado do Botafogo e o Botafogo facilitou Pro Penharol, cara, o Botafogo, além de querer prioridades aí em jogadores jovens do Peñarol, o Botafogo também quer 400 mil dólares, tá? Para liberar o Damian Soares pro Penharol. Mas o Penharol, mesmo assim, considera o um valor alto. Vê se pode. Os caras não têm 2 milhões no bolso e queriam é, tirar o nosso lateral, né? Queriam tirar o nosso lateral e não tem 2 milhões no bolso, cara. Então, ele não tendo esse valor, continua algo muito difícil de ocorrer, continua algo muito complicado pro Botafogo aceitar. Até porque, cara, o Botafogo é uma compensação financeira e não gostou nada de como aconteceu essa negociação. A forma que isso tudo foi conduzida foi muito estranha, cara, foi muito ruim. Na minha opinião, cabia até o Botafogo e a FIFA ali para protestar ali contra o Penharol, então assim, cara, vamos ver qual vai ser a situação. O Penharol não conseguiu esses cerca de 2 milhões de reais é... e o Penharol não quer investir nisso no jogador que eles consideram mais velho, tá bom? O jogador está fora dos planos do Botafogo e também possivelmente não vai para o Penharol, basicamente da Soares dando fim à sua carreira, né? Já é um jogador de idade avançada vai ficar treinando separado aí até sair do Botafogo ou sei lá, não sei nem se vai dar tempo, cara, dele jogar melhor em outro clube. Que papelão ainda, meu? Que papelão? Que coisa de amador. Era muito mais fácil, né? Ter feito de maneira diferente, talvez comunicado o clube, enfim, de uma maneira diferente, pelo que parece, pelo que foi noticiado na mídia, foi algo que ele deu um motivo para sair do Rio de Janeiro, alegando uma questão de violência, de não adaptação, enfim, não sei exatamente o que foi. E quando a gente foi ver, já tava com um contrato meio que negociado ali com o Penharol, que também, pelo que parece, passou por cima do Botafogo, foi direto no atleta. Então, assim, cara, é muito complicada a situação e. Que bola fora aí, o Botafogo agiu muito certo e dificultou a vida dos caras, até facilitou né cara, deu uma facilitada agora no final pra se livrar logo do Damian, deu uma facilitada, mas nem assim o Penharol conseguiu, um time que não tem 2 milhões no bolso, tentou tirar o jogador do Botafogo aí, dessa maneira aí, na minha opinião, cabia aí a FIFA questionar essas atitudes aí do Penharol, que dentro do futebol não tá nada legal né? Bom, vamos falar um pouquinho sobre o texto e a criação da liga. Mas antes temos reforços aí na zaga. Opa, chegou o jogador, o Botafogo contratou jogador novos? Não, não, não adotou jogador novos. O Botafogo simplesmente aí vai ter Pablo de volta, cara. Isso porque o Pablo treinou. Com bola ontem, assim como o Tiquinho, o Tiquinho já pode estar apto aí já para o jogo de quarta-feira. E o Pablo apareceu depois de muito tempo treinando com bola, cara. Então pode ser que finalmente o Botafogo tenha um reforço da zaga e um jogador que já está no clube, já está treinando no clube durante um tempo, cara. E o Glorioso é, tá pagando um salário alto por ele, já tá aí que é uns meses e não consegue jogar. Então vamos ver se finalmente aqui ele consegue aí fazer o jogo, consegue aí entrar no Botafogo e ajudar o nosso glorioso aí com essa questão de... De, da zaga, né, cara? O Waterfall tem muitas dificuldades aí na zaga, tá com dificuldades em arrumar um, um, uma dupla ali decente, principalmente quando sai o Baixos ou o Alexander Barbosa. Então vamos ver se o Pablo agora consegue pelo menos ajudar, nem que seja ficando no banquinho, entrando no segundo tempo, caso haja realmente necessidade, tá bom? Vamos ver aí como vai ficar a situação, mas agora vamos falar de algo mais importante aqui desse vídeo que é isso aqui, ó, nada mais nada menos que o texto, né, dando força ao que foi reclamado por por Abel, né, Abel, técnico do Palmeiras. E o texto falou assim, ó, ridículo, é, em vários casos, o CBF não tem capacidade para gerir o brasileirão, para gerir nosso brasileirão. Precisamos é, ver uma nova liga, uma nova forma de liga. Então o texto dando um passo importante aí, cara, dando uma declaração pública em seu Instagram que precisa se assim, tirar o campeonato das mãos da CBF e ver aí com outros clubes organizar por clubes aí uma nova liga onde seria extremamente importante que isso acontecesse para conseguirmos qualificar a nossa arbitragem Qualificar nossa arbitragem que com a CBF não dá, né? Com a CBF até então não conseguimos, é só polêmica atrás de polêmica, todos reclamando, Botafogo sofrendo até mais que os outros, né? Na minha opinião, mas assim, todo mundo sofrendo, e o Textor aí pegou essa reclamação do Abel e concordou aí com ele e fez um coro aí por uma liga, cara. O Brasileiro precisa de uma liga organizada por clubes onde a arbitragem pode ser séria e a gente consiga ser levado a sério, gente. Então, postagem aí do textor muito interessante, muito importante vamos ver aí qual vai ser o desdobramentos dessa postagem dele, se realmente isso vai acontecer ou não vai acontecer, vamos ver qual vai ser a situação que ficará o Campeonato Brasileiro. Galera, amanhã tem jogo importante, daqui a pouquinho tem live com o Gustavo ao meio dia, vamos falar muitas coisas sobre o jogo, sobre tudo, a gente vai ter montagem no Mosaico, a gente vai estar presente lá, então fique ligado aqui, vamos abrir uma live de lá, então fique ligado aqui no canal Fogando Meu Coração que você não perde nada, tá bom? Meu nome é Gabriel, foi um prazer atualizar vocês sobre o nosso glorioso, deixe seu like se inscreva no canal, ative o sininho e eu fico por aqui. De noite eu volto e daqui a pouquinho tem live aí com o Gustavo. Valeu? Tamo junto, um grande abraço e vamos com tudo.